Boa tarde, gente. Mais uma de Cachoeira Paulista. Agora eu vou falar um pouco o significado do bairro Pitel. Por que tem esse nome? Pitel significa petiscar, comer algo. Exemplo, moranguinhos, ameixa, goiaba. Mas é um local também de namorar. E ali também passa a Estrada Real. Dom Pedro I passou ali em agosto de 1822, em direção a São Paulo para a independência do Brasil. Mais uma de Cachoeira Paulista, até o próximo vídeo.